STM Beats. Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause all I wanna know is what I should go on up. Don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go. Da Marta. Aí a Marta para sair da marcação, já se livrou, pé esquerdo, três dedos, desvio, a bola vai entrando. Gol! Tô ao vivo com a gente. Porque o Palmeiras vem vindo. E vem com a Otília. Ela tenta sair da Bruna Benites. Na primeira ela conseguiu. Benites chegou mais pesado. Palmeiras recupera. Rosana tentou no embate ali com a Bruna Benites. Melhor pro Internacional. Palmeiras vem na velocidade. Mais uma vez a Otília. Colocou na frente. Tá na área. Faz o break. Tenta sair da marcação. Tentou o cruzamento. Foi atrasado ali. Ela tinha Bruna Benites. Direta, chega bem a Bruna Benites por baixo, ia sobrar a bola limpinha pra Flávia ali. Falta inclusive pra equipe do Palmeiras. Angelina mandou na área, de cabeça a Bruna Benites escora. Essa colocou na Rosana. Benites corta de cabeça. Belinha.
uma vez com perigo. Aline Milene, cruzamento, tirou do jeito que deu por ali a Bruna Benítez, capitã do time do Inter. Bola mais pra frente para o regulamento.